Laboratório Segóvia, 30 anos de experiências em análises clínicas e ainda vacinas para todas as idades, protegendo você e sua família de doenças causadas por vírus e bactérias. O Segóvia tem a certificação ouro de qualidade, preparados para oferecer atendimento humanizado e personalizado. O Laboratório Segóvia fica na rua Caxambu, no centro de Nanuque. Visite o site www.labsegovia.com.br. Você pode ir ao laboratório ou agendar seu atendimento em casa. Ligue 339-9806-1696. Laboratório Segóvia. Qualidade nos exames, confiança nos resultados. Boa noite, bem-vindo mais um programa Cá Entre Nós. Hoje estamos com a presença aqui da influenciadora Rafaela Caires, é um prazer tê-la conosco. Prazer. Pra mim também, aqui, né? Vai ser uma descoberta, saber um pouquinho desse mundo que hoje rege o mundo, né? Da influência, da digital, da questão da internet. E pouco no Brasil é divulgado, né? Assim, para se profissionalizar, para ser como empreendimento. E para mim também vai ser bom, que eu vou estar aprendendo. E cá entre nós, para já iniciarmos esse bate-papo, quem é a Rafaela Caires? Boa noite, é um prazer estar aqui, conhecer esse programa de perto. É o Cá Entre Nós, o nome é bem, bem gostoso, né? Isso. Cá Entre Nós. Então, Cá Entre Nós, vou falar um pouquinho o que é ser influenciador. O nome já fala, né? Influenciador, o que, que você influencia? Eu vou começar falando que o nosso maior influenciador é Jesus. Amém. E você, como pastor, você sabe disso, né? Nosso maior influenciador é Jesus. Então, meu papel como influenciadora é influenciar coisas boas, é trazer para você que me assiste, você que me acompanha todos os dias, algo de melhor. O que, que é algo de melhor nesse conteúdo, pastor? Eu dou dicas do dia a dia, da mulher ficar mais bonita, como a mulher se cuidar, dicas de look, tendências, moda. Mas é o que eu falo, pastor. A melhor moda é o sorriso no rosto, é você sentir bem. O que você gosta de usar com o seu estilo, é isso aqui, é a moda. Quem é você? Eu sou Rafaela Caires, nascida e criada aqui em Nanuque. Todo mundo conhece a minha família. Sou neta de José de Carvalho Caires, foi prefeito aqui na nossa cidade, deixou um legado muito bonito aqui na nossa... Aqui em Nanuque, eu tenho muito orgulho de falar do meu avô, que é conhecido como Tizé. E hoje, como influenciadora, quero sim levar o legado dele, porque ele deixou um legado lindo. O que que foi? Foi o amor, ajudar as pessoas. Então, quando eu cresci presenciando meu avô fazendo isso desde pequena, vendo o amor que ele tem com o próximo, com as pessoas, falei, nada mais justo que como influenciadora eu fazer esse papel. E o mais interessante é, pastor, quando a gente descobre a nossa missão, o nosso propósito aqui na Terra, fica muito mais fácil viver. Ah, como é que você descobriu? Aquilo que arde, aquilo que queima dentro de você, pode ter certeza que é sua missão e seu propósito. Isso, que bom. Levando para esse lado, né, como influenciadora, a gente tem esse conceito de igreja, né? Algumas igrejas, infelizmente, um pouco mais assim, mais fundamentalistas, que parece que não olha o bem-estar, a vestimenta, a pessoa bem vestida. Assim, como é que você encara isso e como é que você se relaciona com isso? Eu sou uma jovem bonita, ando bem vestida e com o evangelho. Como é que você consegue, né? Embora nós temos que ser felizes e andarmos realmente, né? Porque nós somos templo do Espírito Santo de Deus. Verdade. Se nós não cuidarmos do nosso templo, né? Nós estamos em desacordo com Deus. Verdade, pastor. Isso é uma pergunta bem relevante, porque as pessoas têm o costume de olhar, de imaginar que quem é servo de Deus não pode andar bonito e não se cuidar. Eu sou prova viva disso, quem me acompanha sabe que eu faço vários procedimentos, me cuido muito, porque a Bíblia fala que a alegria do coração aformoseia o rosto, é de dentro para fora. Você pode fazer vários procedimentos, se cuidar, mas se você não tiver bem interno, nada funciona. Nada funciona. Então é de dentro para fora. Os procedimentos, uma roupa bonita, uma maquiagem, é só um detalhe. Mas o que realmente faz mais bonita é de dentro para fora. Isso aí que muda tudo. Ah, é clichê falar isso? Não é. O que eu tô falando aqui é real. Porque quem me segue sabe do que eu estou falando. De realmente ser algo de dentro. Algo, porque a gente conhece pessoas, acredito que você que tá me assistindo, conhece pessoas que andam bem vestidas, bonitas, mas tem algo faltando.
e quando você vê, realmente vem de dentro. Isso. Pode, né, esse vazio que só Deus pode preencher, né? Só Deus pode preencher. Então, isso é muito interessante. Eu vou fazer uma propaganda de graça aqui para a Rabit. Eu estava lá, fui comprar uma camisa e a gerente me atendeu super bem, irmã em Cristo também. Sim, conheço. Pastor, mas suas calças estão muito folgadas. O senhor novo, bonito. Falei, obrigado, me achou bonito. Tem que andar moderno, né? Já mandei apertar todas as minhas calças, né? Realmente, estava errado mesmo. Falei, olha, que é uma coisa simples. Uma coisa simples. Né? E eu falei, nossa, obrigado, né? Obrigada então, pela dica, Valéria, hein? Da Rabit. Fazer uma propaganda de graça pra você. Muito obrigado, tá? Então, essa questão de estar bem, se sentir bem, mas primeiro o interior. Isso faz a diferença, né? Faz toda a diferença, pastor. Sim. Quando eu me decidi ser influenciadora, tem 5 anos que eu me tornei influenciadora, comunicadora, tenho um programa na rádio, tenho um programa aqui na TV também, aqui junto com você, que é o Transformando com Rafaela, onde ali é escolhida uma pessoa, juntamente com todos os meus parceiros, ali ela é transformada. Mas a transformação principal é de dentro pra fora. Porque ali ela vai ganhar procedimento, ela vai ganhar um look bonito, um dia de beleza e depois. Sim. Não é verdade? Então há um renovo por dentro. Daniel, que acompanha a gente nas filmagens, ele sabe o que eu tô falando, né, Daniel? Tá ali de trás. Daniel é fera, tem que me ajudar, ele que tá me ensinando, ele que me ensina aqui. Então, assim, é algo muito incrível. Quando você faz tudo com amor e com verdade, as coisas se encaixam. Eu sei que você vai acabar me perguntando isso, mas já vou até antecipar. Muitas pessoas perguntam, Rafa, como que é ser influenciadora numa cidade pequena? Como que foi sua família? Como foi... Foi isso, né? Eu acho que acredito que é a curiosidade de muitas pessoas. Quando eu comecei a ser influenciadora, aqui na Nuke, eu escutei um ditado de uma pessoa lá de Vitória que falou assim, essa menina tirou água da pedra na Nuke. Quando ela falou isso, eu parei para poder pensar. E assim, hoje eu tenho tanto orgulho, hoje não, desde quando eu sou de Nanuque, nascida aqui, nasci aqui. O orgulho que eu tenho da minha cidade, das empresas que me abraçaram, as empresas que acreditam em mim, a TV que acredita em mim, a rádio. E assim, quando ela falou isso, que você dá aquele boom. Sim. E eu parei e pensei, não, a minha cidade me abraçou, a minha cidade acreditou em mim. Primeiramente, Deus, toda a honra a Ele, porque é o Senhor que faz. Muitas meninas precisam ir para fora. Muitas, não que não, independente, não vá um dia. Eu estou falando hoje, tá, gente? Para que entenda, né? No hoje, Deus me honrou aqui, Deus me abençoou aqui. Aqui, eu gravei 2 comerciais para Record, tenho um comercial meu passando na Globo, tive um perfume com meu nome, onde uma empresa lá de Vitória, que é a Cactus, me contratou para ter um perfume com meu nome, como influenciadora, e foi recorde de venda. Em 1 hora, uma das empresas aqui de Nanuque vendia o meu perfume. Ela falou assim, Rafaela, eu tenho 35 anos de loja e nunca vendi tanto perfume. E eu vou te contar mais uma curiosidade, pastor. E quando ela começou a vender meu perfume, ela não tinha mostruário. As pessoas compraram por confiar. Sim. Tem coisas que dinheiro não paga. Não paga. É impagável isso. Por isso que eu sempre falo, toda honra ao Senhor. Então, quando você coloca Deus na frente e a família, não tem como dar erro. Não. Sim, tem erro, pastor. Deus e minha família me apoiam. Meu esposo é meu parceirão, minha mãe. Meu esposo viaja comigo, tem campanhas 4 horas da manhã, ele acorda comigo. Então, assim, é isso. Quando tem a junção Deus e a família, não tem erro, gente. Faz com amor, Deus, família. Você fazer com verdade, as coisas vão acontecer. A Bíblia fala que as bênçãos seguirão os que creem. E eu vivo isso hoje. Sim, eu verdade. Aqui em Nanuque. Ah, mas Nanuque é uma cidade pequena. É uma cidade pequena, mas é uma cidade tão maravilhosa que aqui as empresas me acolheram, acreditaram no meu trabalho. Acho que não somente assim a sua área, acho que todas as áreas, nós que somos do interior, também sou de Carlos Chagas, sim, né? Eu acho que nós encontramos essa dificuldade. É porque é do interior, não vai conseguir, não vai ser bem sucedido, não vai atingir suas metas, não vão atingir seus objetivos, isso cai por terra. Quando você coloca Deus na frente, trabalhando com honestidade, com garra. Mas como é que começou? Como é que tudo isso começou? Deu-se nisso, né? Vou me tornar uma influenciadora. É muito interessante essa pergunta, porque mesmo antes de surgir esse nome influenciadora, sim, desde pequeno eu sempre gostei de desfilar, sempre gostei de fazer essas coisas. Na escola, a primeira da fila era eu, a primeira da sala eu sempre sentava na frente. Eu sempre gostei, não de ser melhor do que ninguém, mas eu sempre queria estar na frente, queria sempre estar ali. Tinha um desfile, eu era a primeira. Então, desde pequeno eu sempre fazia, sim, modelo, essas fotos, desfiles. Só que veio o nome que mudou para influenciadora. Influenciadora hoje, ela é modelo, ela faz tudo, né? Sim. Ela é marketing, ela faz tudo. Hoje o nome... É quase o que um pastor faz tudo, faz ajuda tudo, em todas, né, as áreas. Porque com a internet facilitou. Hoje eu, sim, consigo fazer um trabalho aqui, eu fiz um trabalho por uma empresa lá de Pouso Alegre, uma franquia de café, aqui na Nuke, então olha para você ver.
lá perto de Belo Horizonte. Essa era digital, ajudou demais, né? Muito. E para você, meninas que estão me assistindo, que sonham com isso, eu quero te falar que é possível, sim. Não olha as circunstâncias ou o local. Porque se Deus tiver te abençoado, não importa onde você está. Porque eu sou a prova viva disso. Isso, que bom. E eu escutava muito, pastor. Uhum. Você está se perdendo em Nanuque. E eu falava, não, gente, aqui eu me encontrei. Eu não me perdi. Aqui na Nanuque eu me encontrei. Quando falava isso, às vezes até entendo a pessoa falar dessa forma, não é nem de questão de desfazer da cidade ou das pessoas, mas de olhar para mim, mas eu falava, eu não gostava, eu falava assim, não fala assim, aqui eu me encontrei. Porque eu lembro, pastor, desde criança eu olhava as modelos na televisão e eu falava assim, um dia eu vou estar lá. Eu olhava assim, o apresentador com a modelo, sim, e eu falava, um dia eu vou estar lá. E quando eu fui para a Record, que eu entrei com o apresentador, é algo que me emociona muito. Uhum. Me fez voltar lá no passado, aquela menina que sentava e olhava assim, um dia eu vou estar lá. Programa na rádio, eu nunca sonhei com isso. É o que eu falo, Deus tem sempre algo melhor. Você, sim, sonha, mas Deus tem algo melhor para você. Aí veio a TV, aí como influenciadora, vários trabalhos. E quando eu fui vendo a dimensão que foi tomando, a proporção, Nanuque e região, falei, meu Deus, é só o Senhor para fazer isso, é só Deus. Porque de mim, a gente não é capaz, a pessoa que está nos assistindo não entende a gente quando fala de Deus, da forma como Deus é tão grandioso, porque você pode morar numa capital e tem pessoas que não dá certo. Eu que moro no interior, deu certo e está dando certo e vai continuar dando certo. Isso, amém. Isso, que benção. Vamos ter que dar uma paradinha para fazer um breve comercial. Breve instante estaremos com cá entre nós novamente. Laboratório Segóvia, 30 anos de experiências em análises clínicas e ainda vacinas para todas as idades, protegendo você e sua família de doenças causadas por vírus e bactérias. O Segóvia tem a certificação ouro de qualidade, preparados para oferecer atendimento humanizado e personalizado. O Laboratório Segóvia fica na Rua Caxambu, no centro de Nanuque. Visite o site www.labsegovia.com.br. Você pode ir ao laboratório ou agendar seu atendimento em casa. Ligue 339-9806-1696. Laboratório Segóvia. Qualidade nos exames, confiança nos resultados. Bem-vindos mais um programa cá entre nós. Hoje nós estamos com a influenciadora Rafaela Cares. Agora acertei, né? Agora acertou. Que benção, que coisa boa estar com você aqui. Igualmente, nesse pastor, momento de trazer essas informações. Até para mim, realmente, confesso, não tenho vergonha de falar. Conhecer um pouco, né? E para mim é preciso, né? Eu não tenho esse conhecimento assim, dessa situação. Mas que bom tê-la conosco aqui. Mas fala um pouquinho pra gente também sobre... você tem um programa, um projeto de transformação que ajuda pessoas. Como que é isso? Eu tenho um programa aqui na rádio, na TV, que eu sou muito grata. Como eu disse no início, pastor, quando você sabe a sua missão e seu propósito. Quando eu decidi ser influenciadora, eu falei, eu quero fazer muito mais. Não quero só parecer bonita, bem vestida. Falei, não, eu quero poder ajudar as pessoas, principalmente mulher. Mulher que eu tô falando agora, elas vão me entender. Nós temos autoestima, você tem sua esposa. Sim. Então, a mulher quer estar bonita, a mulher quer se cuidar. Eu falei, eu quero fazer algo pela minha cidade, pela minha comunidade. Foi quando nasceu essa vontade do coração do Senhor. Eu estava deitada na minha cama. E Deus falou, porque Deus fala, tá? Sim. Porque pastor, você sabe. E veio esse quadro Transformando com Rafaela. Falei, como que vai ser? Pastor, se você pergunta, Rafa, só sei que foi, eu tô aqui. Foi. E foi tomando uma proporção, aí Jaqueline me fez a proposta de trazer pra TV. E já estamos na quarta edição. Meu Deus, eu perdi até as contas, Jesus. E agora estamos com a edição Femirim,
uma adolescente de 14 anos, já está passando por várias etapas. E ali há várias etapas muito maravilhosas. Quem cuida da pessoa em todas as áreas. Todas as áreas. É, Dena, vamos entrar nesse negócio aí, me transforma também, né? Roupa, cabelo. Ganha tudo, botox, ganha tudo. Botox também. Eu sou pastor com botox. Vamos fazer um dia aí com a Rafaela para dar uma geral na gente. Que bom, fico. Mas essa é minha missão, é meu propósito, trazer o sorriso de volta. Só eu sei cada etapa, que é quanto que eu choro, me emociono, quando eu vejo ela ali pronta. De ver um sonho realizado, nós finalizamos um quadro no início do ano, que foi com a Leide. E quando ela foi escolhida, primeiro, como é que você faz para escolher? Tá, essa é a parte mais difícil, tá, pastor? Não vou mentir, não. É difícil, né, Daniel? É difícil você escolher, porque são N histórias. Para participar, a pessoa me manda, me contando a história, o porquê que ela merece ser transformada. Aí, o que é que eu faço? Papai do céu, me ajuda aí. Aí eu passo para ele, né? Se ele me deu esse quadro, Deus vai me ajudar a escolher. Sim. E o mais interessante, toda pessoa que o Senhor escolhe, quando ele é escolhida, que eu passo para ela que ela foi escolhida, ali ela me dá um relato para testemunha, testificar que foi o Senhor que escolheu. Vou até contar uma história. O meu primeiro quadro transformando, eu sou influenciadora há 5 anos, tem 4 anos o primeiro quadro. Então, desde quando eu comecei a ser influenciadora, eu já quis fazer algo. Faz um por ano? Faço um por ano. É, no meu Instagram era um por ano. Na TV eu tô fazendo todo mês. Todo mês, sim. Às vezes passa um pouquinho, porque às vezes não bate o horário, a pessoa viaja. Tem N coisas que... também tem custo, né? Pra levantar parceiros, pra abençoar as pessoas. Tem muitas coisas envolvidas. Não é fácil. Tem toda uma logística. Sim. Então, assim, a gente só tem data pra começar. Pra terminar, não, que a gente cria uma expectativa, deixa vocês tudo curioso, curioso, né? Então, assim... A primeira ganhadora tinha uma experiência muito incrível. Então, entra parceiros, entra salão, entra estética, entra lojas, entra vários. E essa escolhida, quando ela foi escolhida a primeira vez, a primeira do quadro, ela passou em frente a um salão e a placa tinha caído. Ela olhou e falou assim, um dia eu vou entrar nesse salão. Passou um bom tempo. Eu fiz o quadro transformando com o Rafael. Por que eu estou contando isso? Para que você que está me assistindo entenda a importância que tem quando você faz algo direcionado pelo Senhor. Quando você não faz nada aleatório. Você faz algo que vem do coração de Deus. E tudo que vem do coração de Deus é bom. Sim. Não tem erro, gente. Tudo que vem do coração de Deus é bom. E quando você entende a sua missão e seu propósito. Só que até então eu não conhecia e não sabia da história dessa placa, correto? Lancei o quadro transformando. Eu tenho um programa na rádio, ali eu falava do meu programa. E ela se inscreveu. E ela falava na casa dela. Ela assistia o programa de Rodrigo Faro, que tem, o Eliana também tem. E tinha aquele antigo, né? Não sei, é da minha época, aquela Transformação da Xuxa, parece. Transformação da Xuxa? Acho que era na década de 80. Eita, eu sou mais velho um pouco. E eu lembro que na escola fui brincar com a coleguinha. Vou te mandar pra Transformação da Xuxa. Ela me jogou. Tinha isso, né? Tinha, na Xuxa? Acho que tinha Transformação da Xuxa. Dar um Google. Depois pra eu vou pesquisar. Achei que dava uma transformada. Aí tinha esse programa do Rodrigo Faro e da Eliana. Eliana, acho que é Renovação de Beleza, alguma coisa assim, Rodrigo Faro também não lembro. E ela assistia aquela programação e falava, podia ter isso em Nanuque. Olha. Escutou? Ela falava. Ela não me conhecia, nem eu conhecia ela. E eu não tinha lançado o quadro ainda. Só que Deus ouviu o pedido dela. Né, Deda? Deda. Acho que ela tá, se ela estiver me ouvindo, me assistindo, um beijo. E Deus ouviu aquele pedido dela. Ela tinha umas necessidades para ser feita. Devido ao custo, a necessidade, ela não podia. Não cabe aqui a gente expor coisas, né? Olá. E ali, nasceu no coração de Deus. Deus mandou uma mensagem para mim. E eu, como uma boa serva do Senhor, falei, vou fazer. Não sabia nem por onde começar, pastor. Mas se Deus falou, vai, faça, eu fui. Eu simplesmente fui. Rafa, como é que foi? Fui, gente. Loucura, né? Mas para Deus é assim. É tudo, é uma loucura mesmo. Para o mundo as pessoas não entendem. Não entendem. É isso mesmo. Aí escolhi ela. Quando eu cheguei, quando eu ia anunciar na rádio a ganhadora, ela falou assim, na madrugada, ela estava orando, pedindo a Deus para mim escolher ela. Gente, que eu vou contar aqui para vocês, vocês não creem em mim, não creem em Deus. Eu acordei de madrugada, 4 horas da manhã, orando. Quando eu abri o olho, eu vi o rosto dela. Parece incrível falar isso, né? Isso é só para quem crê. Quem, sim. E eu creio. Porque as coisas espirituais, quem é carnal não consegue entender. Não consegue essa entender. Essa é a diferença, né? Não consegue e quem entender. Segue a Cristo, né? E tudo que eu tô falando aqui é base bíblico, tá? Vocês podem pesquisar, podem procurar o seu pastor, enfim. Sim. Aí eu escolhi ela no outro dia. Minha mãe, Rafaela, cadê? Já escolheu? Isso já era, tinha que anunciar na quarta. Na terça-noite eu não sabia ainda. Todo mundo, Rafa, e aí? Eu falei, não sei, Deus não falou ainda. E eu esperando. E ela em casa, 4 horas da manhã, Deus me mostrou. Lá em casa, 4 horas da manhã.
tá vendo como é que Deus está no negócio? Quando Deus está em tudo, Ele cuida de cada detalhe. Ela foi a ganhadora e ela falou de manhã na casa dela: Rafaela vai me escolher. Todo mundo riu dela. Maridos, filhos, os vizinhos, ninguém acreditou. Você acha que essa menina vai olhar para você, não sabe nem quem é você? Eu não conhecia, mas Deus conhecia a história dela. Eu cheguei a me emocionar para falar dela. Sim. Porque foi a primeira que começou. Aí eu escolhi ela, começamos um quadro, transformando. E de acordo foi dando sequência, ela foi me relatando as coisas. E uma das situações foi essa placa, porque ela trabalhava de doméstica na casa em frente. E um dia a placa derrubou, ela olhou o salão e falou: um dia eu vou entrar aí. E foi justamente o salão que foi parceiro. Nossa. Então, sim, assim, bastou, é algo muito forte. Ser influenciadora não é só brincar de bonequinha, de brincar de modelo, não. Eu tenho uma missão, eu tenho um propósito. É muito mais do que isso. Então. Tranquilo. Sem problema. Eu sempre me emociono em relação a isso, porque. Quem me acompanha sabe que realmente eu faço de verdade. E ali ela foi passando por várias situações, foi transformada, foi lindo, foi incrível. E assim foi a segunda, a terceira, a quarta, agora foi a última que foi Lady. O sonho dela era ter cabelo. Ela teve um corte químico, ela perdeu o cabelo. E nesse corte de cabelo, nesse corte químico, que a mulher sabe o que eu tô falando aqui, literalmente ela usava até peruca. E na transformação, entrou cabelo. Olha. Vocês estão entendendo, sim, o que é isso, pastor? Principalmente, uhum, para mulher que ama, a gente ama ter um cabelo. Isso é algo mais, acho que para mulher, eu não vou dizer tudo porque tem muito mais. Mas é algo muito importante. Quando ela foi escolhida, que ela me relatou, que eu falei: Lady, qual o seu sonho? Ali ela foi me contando e eu estava no lugar. É o que eu falo, você está na hora certa, no momento, você é lugar certo, as coisas acontecem. Sim. Depois eu vou contar a história do perfume também, que eu acredito que muita gente tem curiosidade. Como que o empresário te encontrou aqui? O que eu falei no início? As bênçãos seguirão os que crê. Sim. Tô pregando aqui, né, pastor? Eu vou virar pastora também, é tanta coisa. Mas a minha vida é um testemunho. Isso, com certeza, isso. Eu falo isso para incentivar vocês, uhum, que pensam. Tantas meninas sonham com isso. Quantas meninas me seguem e falam: Rafa, como que foi? Eu lembro quando eu comecei a ser influenciadora, o primeiro dinheiro que eu ganhei. E com ele eu vim trabalhando, trabalhando. E hoje eu consigo construir, hoje eu consigo ter as minhas coisas financeiras com o meu trabalho. Então é em questão de tudo. Uhum. Aí veio Leite, veio o cabelo. Tem essa menina agora, tem uma história linda também, que vai ser transformada. Essa já não entra a parte estética, porque ela tem só 14 anos. A gente tem que ter um cuidado, sim, em relação a isso, né? Ela é de menor. A gente tem responsabilidade. Aqui é um programa com responsabilidade, com ética, que é acima de tudo. É, a beleza, ela importa, mas a ética tem que ser acima, sim, né, pastor? O cuidado e o respeito com isso, o próximo. E é, quando eu falo isso, eu me emociona mesmo, porque eu sei do meu propósito e eu vou continuar fazendo o que o Senhor me manda. Ele simplesmente vai e faz. E eu vou fazendo. Perfume. A história do perfume. História do perfume. Pastor, se você perguntar: Rafa, só eu tenho perfume com seu nome? Não, nunca imaginei, gente. Algo assim, como assim? Ah, eu só tenho perfume com meu nome? Não. Eu estava num evento, num lugar, fazendo um evento. Tava tendo um... Tomara que minha esposa não tá assistindo, que ela é pra jogar com perfume. Vai que eu comprei esse perfume mas agora. Mas foi edição limitada. Foi edição limitada. Ai, graças a Deus. Ação. Não vou gastar. Não vou gastar. Foi uma edição limitada. E assim, pastor, eu tava num evento, no local, trabalhando como influenciadora, ali fazendo meu papel, comunicando, fazendo presença no evento. Eu fui na parte de cima do evento e quando eu entrei tinha mesa com várias pessoas que eu nunca vi. Mas eu entrei e cumprimentei: boa noite. Entrei com licença, boa noite. E desci. Pronto, fui pra casa. Normal. Eu e meu esposo chegamos em casa. No outro dia eu recebi uma mensagem no direct. A mensagem no direct, esse empresário, quando ele falou comigo, eu achei que era cilada. Falei: não, isso não é verdade. Uhum. Eu falei: vou te passar para minha advogada. Eu tenho advogado, tenho tudo assessorado, tudo organizado. Porque eu me profissionalizei. Sim, então, assim, é um trabalho. Aí liguei pro meu pastor, né? Eu: pastor, recebi uma proposta de ter um perfume com meu nome. Ele: minha filha, que benção. Eu falei: pastor, mas como assim? Sabe aquela sensação que você não tá acreditando? Realmente, na hora eu não acreditei. Achei que era golpe, que era marmelada. Pelo fato, às vezes, ser homem ou ser mulher, a gente passa por, uhum, situações, né? E realmente existe esse perigo, existe, né? Existe esse risco, pastor. Uhum. Aí eu passei pra minha advogada. Passei o contato dele pra minha advogada. Minha advogada me entrou em contato com ele. Passou por tudo, conversou, negociou, mandou contrato, olhou o CNPJ, tudo. Ok. Aí, sabe que você fica ainda sem acreditar? E eu tenho um porém que eu vou te explicar aí também. E foi no meio de uma pandemia, pastor.
onde o Nanuco ficou fechado, aliás, o mundo inteiro. Sim. E eu recebo um convite deles, tem um perfume com o meu nome. Eu falei, oi? Pastor, eu tô fazendo a mesma reação na minha casa, porque eu estava de manhã na minha casa, eu fiquei sentada olhando assim e não sabia o que falar, o que fazer. Primeiramente, todo mundo sofrendo, parentes morrendo, amigos mais próximos, o mundo um caos. Como que eu ia diante as câmeras dar uma notícia dessa? Eu tenho amor ao próximo. Eu guardei quietinha durante 3 meses. Não contei pra ninguém, meu pastor e minha família, minha mãe e meu esposo. Para me contar nos meus stories, meus seguidores, eu pedi licença. Aí você pergunta, por que eu pedi licença? Por respeito ao momento que a gente estava vivendo. Eu estava na melhor fase da minha vida, tendo um convite desse, mas tinha gente que o pai morreu de Covid, tinha tio que morreu de Covid, o mundo em caos, e eu simplesmente ia lá, acabei de receber um convite, falei, não. Falei, antes eu quero pedir licença para contar isso e pedir desculpa. Rafa, mas não é demais? Não, é empatia. Sim. É amor ao próximo. Eu perdi um parente com Covid, então eu sei. Então, como que eu ia deslanchar uma notícia boa dessa? Era meu momento, mas não estava sendo o momento de muitos. Guardei 3 meses, que eu precisava passar pela Anvisa para ser aprovado. O contrato, minha advogada vendo tudo, meus direitos autorais, questão da minha imagem, ela se preocupa, porque eu não conheço ele. Ah, voltando, esse empresário estava no evento. Ele me observou o tempo todo. Então, ou seja, o que, que eu quero trazer para você? Eu estava na hora certa, no momento certo, no local certo. Então, por que que as coisas acontecem? E estava pronta para receber essa bênção, né? Ele observou o meu comportamento, a forma que eu me comportei com o meu trabalho. Ele falou que você me chamou a atenção de uma forma diferente, porque ele pegou influenciador de Minas Gerais, Espírito Santo, Bahia, e eu fui escolhida, depois de ter escolhido outra, ele é de Vitória, fui escolhido outras. Achou graça em mim? Tudo bem. Então, ou seja, eu estava num local de trabalho, fazendo o meu trabalho, mas eu estava sendo observado, então a gente é observado o tempo todo. Aí veio o perfume, aí eu não contei pra ninguém, guardei 3 meses ali orando, chorando, eu fiquei assim, eu perdi o chão. Pensa aí, vamos pensar aqui comigo, pastor, imagina você receber um convite, tem uma proposta de empresa lá de Vitória, tem um perfume com seu nome. Você perde o chão, vocês não concordam comigo? Claro. E assim... Esses 3 meses guardei quietinha dentro de mim, orando, e um caos o mundo, um caos todo mundo, gente morrendo. Eu falei, eu não vou falar agora. Aí a Anvisa liberou, falou, Rafaela, você vai ter que vir em Vitória, nós vamos fazer uma divulgação na Record, tem um programa na SBT. Eu falei, eu tenho que falar, porque depois, de repente, eu tô lá e não avisei nada. Sim. Aí foi onde que eu entrei e falei, gente, licença, eu quero pedir desculpa pra vocês, pra poder contar uma notícia que eu recebi. Por que eu tô pedindo licença e tô pedindo desculpa? Aí fui explicar. E foi assim, foi chuva de alegria das minhas seguidoras, poder compartilhar e essa empatia que eu tive. Porque pensa aí, pastor, você é minha seguidora, você falou pra mim que seu pai morreu de Covid e eu tô lá toda feliz, pulando. Não, Rafa, mas é um direito seu. Eu sei que é um direito meu, mas a gente tem que ter empatia. Foi um momento difícil pra todo mundo, onde ninguém entendia o caos que estava acontecendo no mundo. Então eu tinha que ter essa ética, eu tinha que ter esse amor pelo próximo. Aí veio o perfume, fui pra Vitória, gravei o comercial na Record. Quando eu entrei na Record, que eu falei, meu Deus do céu, um estúdio gigante. Aquela coisa assim que eu falei, meu Deus do céu, que eu fui do lado do apresentador. Aí que veio o filme na minha cabeça, aquela menina que sonhou. Quando o perfume de verdade foi lançado, tava na pandemia, eu não tava podendo viajar. A gente fez uma live com o apresentador da SBT. Meu Deus do céu, olha, você vê, você tem só 5 anos, pastor, que eu sou influenciadora. E você pergunta, como você conseguiu isso? Eu não. Deus. Amém. Coisa boa. Toda honra é pra ele, sempre pra ele. A sua realização, né? A conquista profissional, que você lutou tanto e só você sabe o que você passou para chegar. E não foi fácil não, tá? Contei que só a parte boa, contei só o glamour, contei a parte boa, mas por trás disso teve muito choro, teve renúncia. Sim, com certeza. Tem muita renúncia. Existe um presidente americano que ele diz o seguinte, que um ex-presidente americano, que o homem que teve uma vida de facilidades, ele nunca será lembrado. Nunca. Nunca. Aquele que teve uma vida de dificuldade e alcança seus objetivos, tem suas vitórias, esse certamente o mundo lembrará, né? Então, muito forte isso, mas muito sério. Isso. Porque se você... Tudo que vem fácil é um ditado, né? Vai fácil. Não é clichê, não é ditadinho, não. É realmente. E você atrai aquilo que você é. E outra coisa, você planta, você colhe aquilo que você planta. Com certeza. Para você plantar, você pode escolher. Agora, a colheita, você não escolhe. Isso. Infelizmente, estamos chegando ao final. Vamos chegar, não? Nossos telespectadores. Você também, né, Daniel? Daniel tá aqui nos bastidores. Concentrado, aqui. Concentrado. Então, gente,
perdão, mil desculpas, temos que encerrar, tá tão bom. É, mais um programa cá entre nós, que Deus possa abençoar toda a sua família. Deus abençoe você também, viu? Prazer, Deus abençoe e te prospere muito. E que puder ser útil nesse projeto seu aí pra ajudar essas meninas, estou à disposição, não sei o que eu posso fazer, mas estou à disposição. E vamos marcar outro. Tem mais coisa pra contar. E sabe, agora você vai estar na Expo Mix. Eu fui convidada para ser embaixadora. Recebi, no início do ano, eu recebi como honra e mérito aqui de Nanuque como empreendedora digital. Olha, muitas coisas boas. E, salvo engano, eu entrevistei a Fabrícia quarta-feira passada, que esteve falando que é quem está organizando. E aquela questão de joias, semi-joias. Eu falei, vai embora que minha esposa vai ter que me dar... comprar. A gente ama acessórios. Isso. Vai ficar bonita. Nós somos templos do Espírito Santo de Deus. Temos que tratar bem nosso corpo, tá? Verdade. Então, boa noite a todos. Até o próximo programa Cá Entre Nós. Laboratório Segóvia, 30 anos de experiências em análises clínicas e ainda vacinas para todas as idades, protegendo você e sua família de doenças causadas por vírus e bactérias. O Segóvia tem a certificação ouro de qualidade, preparados para oferecer atendimento humanizado e personalizado. O Laboratório Segóvia fica na Rua Caxambu, no centro de Nanuque. Visite o site www.labsegovia.com.br. Você pode ir ao laboratório ou agendar seu atendimento em casa. Ligue 339-9806-1696. Laboratório Segóvia. Qualidade nos exames, confiança nos resultados.